What's your relationship with Christ? Minha relação com Cristo é uma relação de amor. De amor. De um amor que tem muito a ver com uma coisa que eu li certa vez, de um psicanalista francês chamado Lacan. O Lacan fala que só é possível amar a si mesmo se antes tivermos amado ao outro. E quando eu li isso, eu pensei, bem, mas isso é uma contradita ao princípio bíblico de que devemos amar ao outro como amamos a nós mesmos. Se só amamos a nós mesmos se antes tivermos amado ao outro, isso é exatamente o contrário do princípio bíblico. E fiquei pensando, porque eu sou uma apaixonada pela psicanálise, e eu cheguei à conclusão de que é maravilhoso que alguém que não crê diz com tanta profundidade, reafirmando o princípio bíblico. Porque o princípio bíblico começa da seguinte forma: amar a Deus sobre todas as coisas. Deus é o grande outro. E por que amamos esse grande outro? Porque ele nos amou primeiro. E se o amamos, somos capazes de nos amar, porque temos a semelhança dele. E a semelhança dele é o amor dele em nós. E quando amamos a Deus sobre todas as coisas ao outro, amamos a nós mesmos. E se amamos a nós mesmos, somos capazes de amar ao nosso semelhante. Então, ele está perfeitamente correto. Então, a minha relação com Jesus Cristo é uma relação de amor. Jesus é o ser mais democrático que eu conheço. Ele chega para o cego em Jericó e pergunta para o cego: o que você quer que eu faça para você? Ele era Deus, era o Filho de Deus. E as pessoas acham muito estranho, mas por que ele não deu a vista para o cego? Ou por que ele não levou logo o cego direto para o céu? Por que ele pergunta para o cego: o que queres que eu te faça? Porque ele é extremamente democrático. E a escolha teria que ser do cego. E ainda bem que o cego fez a escolha certa. Ele diz: Senhor, que eu veja. Ele não é invasivo. E ele diz: não é por força, nem por violência, é pelo meu espírito. Então, a minha relação com Jesus é essa relação. As pessoas pensam que as pessoas que creem, e às vezes as pessoas que creem também passam essa ideia de que elas são autossuficientes, de que elas são melhores do que as outras, do que as outras são piores do que ela. Pelo contrário, Jesus ensina que nós devemos ser seres completamente democráticos, porque o livre-arbítrio é um dos maiores presentes que ele deu ao homem. Devemos não ser pessoas bitoladas, e ele diz, através do apóstolo Paulo: olhai de tudo e retende o bem. Eu não posso limitar o meu olhar, a minha visão do mundo. Eu tenho que olhar de tudo e reter o bem. E é uma escolha minha. A gente pensa que ter fé e ser cristão é ser conservador, mas o apóstolo Paulo diz no livro de Romanos: não vos conformeis com esse mundo, mas transformai-o pela renovação do vosso entendimento. O que nós estamos fazendo hoje, essa revolução, temos que nos transformar pela renovação do entendimento. O entendimento que nós tínhamos do mundo é que ele era infinito nos seus recursos naturais. Hoje nós sabemos que é finito e continuamos sem renovar a nossa ação, mesmo tendo mudado o entendimento. E chega um momento que a gente pensa: bem, mas essa visão patriarcal é uma visão da tradição ocidental cristã, que é um atraso para a humanidade, eu concordo, é um atraso para a humanidade. Mas se você vai ao próprio, as cartas paulinas, você encontra de um judeu praticante ortodoxo, dizendo, e nisso não há judeu nem grego, não há ricos nem pobres, não há macho nem fêmea, porque todos são igualmente filhos de Deus. On our website globalleadership.tv, you will find additional footage, other dialogues with innovation leaders from around the world, and also the hands-on practices that help them and their organizations to move from inspiration to real change.